Bom dia, pessoal, né? Bom dia você aí que está assistindo ao canal Vivendo em Novos Horizontes. Hoje nós levantamos aqui cedo, nós vamos lá naquele mirante lá. Vamos ver se a gente consegue ver o nascer do sol. Já tá ali. Não precisamos subir muito, pessoal. Tá ali o sol. Então, não precisamos subir. Vai lá em cima mostrar. Nós vamos lá, naquele mirante lá, olhar para vocês. Lá de cima, né? Um pouco. Consegui pegar o nascer do sol, né? Já tá nascendo. Um pouco de piranhas, né? Vamos conhecer um pouco de piranha por cima, né? Essa piranha. A piranha velha. Então, fica com a gente aí que vai ter muitas emoções. Olha lá os degraus lá que a gente vai subir agora. São quantos degraus, Regis? 300 e pouco nesse lugar aí. 300 e pouco. Então, vamos contar direitinho para vocês, né? Quantos degraus vai dar certinho para vocês ficarem já sabendo. Então, antes, né, de você assistir aos vídeos, dá uma pausa aí, pessoal. Corre lá, se inscreve no canal, compartilha aí, já deixa aquele joinha lá pra gente. E hoje o dia está prometendo, pessoal. Eu creio que é por aqui, ó. Vamos andar aí, já a gente vê aí. Nós vamos aqui na direção, né? De repente, se tiver mais alguma coisa, nós mostramos para vocês. E hoje é, do outro lado tem outro. Mas aqui lá nós vamos deixar para de tarde, né? Ou amanhã. Mas é isso aí. Vamos aqui já nesse. Eu creio que é aqui, né, que começa. Já vamos começar contando daqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. 7, 8, 9, 10, 11. Já perdi as contas. Cinquenta e dois, cinquenta e três, cinquenta e quatro, cinquenta e cinco, cinquenta e seis, cinquenta e sete, cinquenta e oito, cinquenta e nove, sessenta, sessenta e um, sessenta e dois, sessenta e três, sessenta e quatro, sessenta e cinco, seis, sessenta e sete. Oitenta e nove, noventa, noventa e um, noventa e dois. 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41,
42, 43, 44 e vamos descansar. Já deu 144. Trinta e um, trinta e dois, trinta e três, trinta e quatro, trinta e cinco, trinta e seis, trinta e sete, trinta e oito, trinta e nove, vinte, vinte e um, vinte e dois, vinte e três, vinte e quatro, vinte e cinco, vinte e seis, vinte e sete, vinte e oito, vinte e nove, quarenta, quarenta e um, quarenta e dois, quarenta e três, quarenta e quatro, quarenta e cinco, quarenta e seis. Uma parte já terminando, já estava avistando ali já o topo. E de longe a gente vê. Uma pessoa varrendo lá, né? Vamos ver se. A maravilha que é. Daqui eu tô vendo uma pessoa lá. Descendo de moto. E tem outro varrendo. Mas eu também vejo a consciência das pessoas também, né? Que sobe por aqui, ó. Eu posso observar que tem muito lixo. Copo descartável. Garrafa. Papel higiênico. Pessoal, vamos ser conscientes, né, pessoal? A natureza, ela não dá conta de absorver, né? Esses plásticos. Então, vamos ser conscientes. Vamos carregar nosso lixinho aí. Né? Já quanto deu? 45 litros, 245. 248, 259, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 301. Falta mais dois, duas etapas. E daqui, pessoal, dá para nós ver a maravilha do Velho Chico com suas embarcações, né? Com seu segredo. Se movendo bem devagarzinho, com ondas, né, baixíssimas, mas ele está correndo em direção ao oceano e levando esse segredo para dentro do mar.
O mistério do velho Chico. É isso aí. Vamos desvendando esse mistério aos poucos. É maravilhosa a beira do São Francisco. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Bom, pessoal, parece que tem uma vila aqui em cima, né? Parece que vem de carro, né? Aí. Tem estacionamento. É, ela deve sair por lá, ó. Aqui, pessoal, tem rios, as lojinhas de artesanato, tem lanchonete, restaurante, né? Aí. Aqui, né? Muita madeira aqui, deve ficar por... deve estar fazendo um mirante aqui, né? O senhor tá bom, né? Tô bem, graças a Deus. Nós estamos aqui, esteja à vontade, registrando aqui o nascer do sol, né? Quase que ele não deixou a gente acordar, né? Assim, que a gente ia prometer, né? Aí ela falou, ó, o dia já nasceu. Mas isso aí, como que é o nome do senhor? Carlos Alberto. Senhor Carlos, o senhor mora aqui já há muitos anos, senhor Carlos? Há muitos anos. Há mais de 20 anos. Há mais de 20 anos, senhor Carlos. E o senhor sobe e desce essas escadarias? Tranquilamente. Vem contando os degraus, igual eu vi. 365. 365 degraus, pessoal. Conta um pouco pra gente aí, pro pessoal que está assistindo a gente aí, um pouco da aventura do senhor, essa aventura que o senhor faz todos os dias, né? Porque a gente se acostuma. Olha só, pessoal. No início, a primeira vez, as pernas ficaram inchadas, à noite para andar, era... Eu tenho que acostumar. Então, convido o pessoal para visitar Piranhas aí, seu... A Piranhas é um paraíso. Praticamente assalto é zero. Tanto é que o pessoal aí do hotel chega aqui meia-noite, uma hora da manhã para descer essa escadaria. As moças ficam perguntando, não tem perigo não, moço, de eu descer aqui. Não, moça, pode subir e descer, esteja à vontade que assalto aqui praticamente não existe. É uma cidade de paz, boa, é acolhedora, pessoal são sempre bem recebidos. E a gente fica feliz quando um turista vem e depois de um tempo ele retorna aqui à cidade e encontra a cidade, esse paraíso que é o Rio São Francisco. É um reencontro, né? Muito importante. Muito bom aqui a cidade. Aqui já passou personalidades, né? Personagens, né? É importante, né? Como Lampião, o Dom Pedro II. É. O senhor pode, o senhor sabe alguma... contar alguma coisa que ele passou por aqui, algumas aventuras? Não, aí eu sou leigo, não conheço essa história toda, não. O que eu sei é que o atual prefeito, ele entrou em convênio com o governo do estado e está colocando uma máquina Maria Fumaça que vai rodar daqui, pelo, como era o percurso antigamente, até a cidade de Delmiro Gouveia, pela beira do rio, o trem. Bom, pessoal, ele está falando um pouco do caminho do imperador, né? É. Ele vai fazer de novo, né, esse trajeto esse que trajeto o imperador fez. Que o imperador fez, realmente. E parece que está reformando aqui, né? Está organizando. Está ampliando mais, que é para receber os turistas se sentirem melhor aqui. Aqui é o restaurante Flor de Cactos. Um restaurante que tem uma comida tradicional,
Muito bom aqui o restaurante. Vamos deixar o pessoal com água na boca? Ah, O que que você tem serve uma aqui? peixada maravilhosa. Temos carne de sol, temos carne de carneiro, carne de bode. Tem o famoso surubim, que é um peixe tradicional do São Francisco. Temos camarão. O que o turista precisar aqui, ele será sempre bem atendido para ele se sentir em casa. Pois é muito bom conversar com o senhor, né? A gente deu. O senhor dormiu aqui, né? Não dou. Ah, não, o senhor já chegou. Eu trabalho aqui à noite. Eu tenho que ficar aqui porque. Ah, o senhor é o vigilante. É, eu trabalho aqui de segurança à Tá noite. certo. Muito Todo dia importante, né? vai ver e entrar. Não, eu trabalho um dia e folgo o outro, né? Estou aguardando o pessoal chegar, que é para eu Já retornar para minha casa para entregar o. dormir. É. O turno. É. É isso aí, pessoal. Nós conhecemos um pouco aqui da história do mirante aqui, né? Com seu. Não, esse mirante, como vocês veem, à noite ele tem um farol, que ele servia antigamente como a sinalização para as embarcações quando vinham até aqui Piranhas. Porque vinha um trem de Paulo Afonso até aqui. Então, quando eles se encontravam aqui em Piranhas, eles faziam aquela troca de mercadorias, né? O trem retornava para Paulo Afonso para distribuir para o resto do Brasil. Então, a história prosseguiu, né? O município de Piranha desenvolveu e aqui era um polo, né, de economia. Antigamente era o comércio, aquele comércio de troca, né? Troca e venda, né? Agora me conta aqui, diz que o Lampião ele passou por aqui, ele saqueou. Como foi essa história? Eu não tenho muito Mas conhecimento já viu falar mais da ou história. menos como que é? Não, eu vejo falar assim por alto que ele andava aqui e tudo, mas eu não tenho conhecimento. Quem tem o conhecimento, que é um historiador, que ele sabe toda a história de Lampião, Maria Bonita, é o deputado Inácio Loyola. Ele é um estudioso desse cangaço, ele entende tudo que o senhor querer se informar. Pode procurar o deputado Inácio Loyola, deputado estadual aqui de Alagoas, já foi prefeito aqui. Inclusive, ele foi quem fez a reforma aqui na época que ele era prefeito, fez a reforma naquele farol. E ele é quem pode lhe informar Melhor, né? melhor. O farol, tem um farol onde É aqui esse farol Ah, em cima, né? O pico ali aí, em que a gente pensa que é cima. uma igreja, mas é um É. farol, né? Ah, Ele sim. em cima, uma vila, É. ali? Uma vila? Ali é uma vila, ali mora Não, pessoas ali. ali é um hotel, uma pousada. Pousada Pedra do Sino. Então, a gente vende carro também. Vem de carro aqui. Pois é, depois que eu cheguei aqui que eu fui ver que vinha de É carro. longe que desce esses carros? Então tem uma pista? Tem outra Vai pista? até a pista, essa estrada. Então quer dizer, se for pra vir de carro, tem como? Pode vir de carro. Bom, Pode pessoal, vir. então foi duas aventuras, né? Uma a gente subiu as escadarias e nós não vamos prometer, né? Mas se a gente tiver um tempo aí, a gente vai vir de carro para mostrar para vocês. Venham provar da nossa É. culinária aqui, que é uma delícia. Vocês vão gostar aqui do restaurante Flor de Cactos. Vocês vão se sentir em casa. É isso aí. Muito obrigado aí Muito por a gente ter obrigado. conversado, Tenham um né? bom dia. Que Deus os abençoe e uma boa estadia aqui em Piranhas. E voltem sempre. Ok, obrigado. E a gente tem um canal. A gente vai pedir para quem está assistindo, né, para o senhor também, se inscrever em nosso canal lá e assistir essa Pronto. entrevista. Assistirei Tá bom? o Angico, a Grota do Angico, aonde mataram o Lampião, né? Segue aqui esse trecho pelo rio. Ah, aqui desce aqui pelo rio. É. Nós visitamos lá, mas nós fomos por terra também. Foram pro Canindé de São Francisco. Pra Canindé, né? É. Então aqui lá em Canindé também tem embarcação para cá. Tem. Então eles fazem esse trajeto para cá. De Canindé para vocês visitarem Piranhas, né? E também vai de barco. Nós fomos É.
de carro e vai de barco também. É isso aí. Tá isso aqui? Aí é o pessoal que chega aqui, motoqueiro, essas. Mas aqui não vai, não vai sair não, né? Não, isso aqui não pode modificar. Ah, certo. É que eu tô falando pra ela que nós temos adesivos também, mas nós não trouxemos, nós não sabia que. Tem algum adesivo aí? Não tem. Então é isso aí, pessoal. Aí. Aqui tem vários aventureiros que passou por aqui já, né? Vamos ver se eu conheço algum. É, mas. É. Motoqueiro tem um monte, mano. O que tem mais, né? Motoqueiro. É, os motoqueiros, eles estão presentes. Os aventureiros aí do Brasil. Quero mandar um abraço a todos os motoqueiros aí do Brasil, né? Pessoas que estão, né, fazendo essas aventuras aí pelo Brasil e marca a sua presença. Aí, a gente acertou a gente ter vindo cedo, né? Porque a gente pega o sol batendo aí, ó, e mostra a coloração. Tá muito bonita a cidade de Piranhas, né? Aqui é a Piranha Velha. Lá do outro lado tem uma igrejinha também. Tem vários, né? Tem, lá é o cemitério. Até naquele branquinho lá, pessoal, que vocês estão vendo é o cemitério. Aquela igreja lá, qual é a igreja lá? Aquela paróquia de Precioso Bonfim. Senhor do Bonfim, pessoal. Ali são 250 degraus. São 250 degraus. Aquele lá a gente vai fazer amanhã, porque. Mas o carro não vai lá, não. É certo. Aqui é só de pé mesmo, né? Tá certo. Fica lembrando aí, pessoal, que a gente veio aqui só no Morro do Farol, né? No Mirante do Farol é que tem é lugar para vir de carro. Mas agora é isso aí. Estamos recebendo a informação que em São Paulo tá caindo gelo. É isso aí. Vamos dar uma sentadinha ali, uma descansada, tá? Aí vamos dar uma mostrada aqui. Ali tem uma homenagem ao povo do século XIX e ao povo do século XX. Então esse mirante foi feito aí, pessoal. Foi erigido aí no século XIX. Bom, pessoal, a gente já fizemos aqui, já cumprimos com vocês, né, a nossa promessa, mostrando para vocês aqui o mirante. Então, eu quero agradecer vocês que assistiu o vídeo aí completo e que deixou aquele like aí, né, que se inscreveu no canal. E eu falo, nós já passamos dos 5 mil inscritos, então nós temos mais de 5 mil amigos. E é você que gostou e deixou aquele like e que se inscreveu. Muito obrigado, pessoal. E vamos rumo ao 10 mil. E você é que vai fazer a diferença aqui para nós. Muito obrigado e um bom dia para vocês. Bom, pessoal, agora nós vamos subindo aqui e vamos registrar, né, mais uma das nossas aventuras aqui pelo Brasil, aqui pelo Nordeste, né? Como nós prometemos para vocês que vamos fazer caminho do Imperador. Então, já nós estamos procurando aquela placa, né, que a gente sempre registra aí do caminho do Imperador. Então, a gente já está quase chegando nela aqui, né? Eu já estou avistando ela ali. É isso aí, ali está. É. Mas eu achei ela. É isso aí, pessoal. O caminho do Imperador aqui. Ele falou: tirei uma vista à pressa do rio. Tirei uma visita. Tirei uma. Como que é, né? Tirei uma vista à pressa do rio junto a Piranhas de cima, através da grade de pau, da janela do meu quarto e depois dormi até o jantar. Dom Pedro. Segundo, 18 de outubro de 1859. As pedras do rio em Piranha desafiaram o Pirajá, a embarcação de Dom Pedro II. Ele acompanhou a travessia do alto como se assistisse a um espetáculo.
ainda esteve no distrito de Entremontes, onde conheceu a igreja de Nossa Senhora da Conceição, Caminhos de São Francisco. É isso aí, pessoal. Caminho do São Francisco conta essas histórias. Vocês que tá nos assistindo aí, pessoal, se você não é inscrito no canal, se inscreve lá. Eu tenho você como meu amigo, né? Vamos passar, já passamos aí dos 5 mil inscritos, nós já estamos aí no rumo dos 10 mil e nós vamos só agradecer a vocês. Vamos mandando aqui já. É o centro histórico, né? Tá fechado, mas a gente vai em direção ali a Comarido Tionilo, né? Porque a gente levantou bem cedo, não fizemos um cafezinho. E ali tá chegando o Calamelo, ô Calamelo. O Calamelo já é meu amigo, viu, pessoal? A gente já conheceu aí. Aí ele já tá todo alegre porque me viu hoje, né, Calamelo? É isso aí, pessoal. Bora, Calamelo. E o Calamelo agora vai... É isso aí. E aí, vamos ver. Olha lá, demarcou ali. Passando aqui nessa ponte, nessa passarela. É. Eu creio que ali atrás daquela igreja ali, onde fica exposto, né? Onde foi exposto. Né? Que o Tenente Bezerra, é isso, né? Trouxe os troféus, né? Que era a missão deles, né? E expôs ali como troféu, como uma grande conquista da Polícia Volante aqui do estado de Alagoas. É isso aí, pessoal. É uma história entre o heroísmo, ou herói, ou bandido. Agora o pessoal diz que é herói e também bandido. Para mim, eu só estou contando uma história que a gente busca lá, as pessoas contam, outros se recusam a contar também, porque a gente deu essa paradinha aqui que o celular caiu. Aí então vamos aqui, né, lembrando para vocês que tudo que a gente fala aqui de Lampião, de Dom Pedro II, então são histórias que o povo conta, pessoal. Nós não estamos aumentando e nem inventando e nem diminuindo. É isso aí. A gente vamos dar uma passada por aqui. Ali está onde era o Clube Social Esportivo Piranhense. É isso aí. Vamos só mostrar aqui para a gente finalizar por aqui. É isso aí. A prainha aqui, o lugar de banho, ali onde vocês estão vendo aquelas boias amarelas, é o limite do banho, onde está a embarcação. E a gente está esperando aí que hoje a gente vai fazer um passeio, né? Vamos ver como é que vai ser. Ah, é? Nós vamos já entrar em contato aqui com a agência de turismo. Então a gente vamos informar direitinho e nós vamos passar, né, essa informação para vocês aí sobre os passeios aqui de catamarã. É isso aí, fique com a gente. Não se esqueça, pessoal, se inscreva em nosso canal, deixa aquele like, compartilhe nossos vídeos. E é isso aí.